Os termos harmonia e improvisação há muito tempo andam juntos, né? Aliás, juntos não, andam grudados um no outro. Muitos métodos, muitos livros, muitos vídeos, anúncios, workshops foram vendidos ou realizados sob esse título, harmonia e improvisação. Eu acredito que por uma jogada meio comercial, né, a coisa do combo, né, isso vende bem, leve 3, pague 2, né, tudo em um, enfim, comercialmente isso funciona muito bem. Acontece que isso criou em muita gente, em mim inclusive por muitos anos, a falsa ideia de que harmonia e improvisação seriam algo como dois lados da mesma moeda, né, ou que se você estuda um, o outro meio que vem de tabela. E olha só, sem falsa modéstia aqui, eu desenvolvi o método de harmonia musical mais completo que a gente tem em língua portuguesa, com uma enorme dedicação em ser pedagogicamente responsável e eficaz. Eu recebo dezenas de mensagens todos os dias dos mais de 5 mil alunos, né, que já estudaram através do meu método, e quando alguém me pergunta se vai aprender a improvisar através do meu método de harmonia, eu digo, pô, pera aí, porque uma coisa é uma coisa e outra coisa, como já dizia o grande filósofo. Gente, é mais ou menos como estudar química e física, né? Tem muita coisa convergente, tem muita coisa em comum, com toda certeza. Muitas coisas de uma matéria é base pro que você estuda na outra. Mas mesmo assim, são matérias diferentes. Não dá pra você querer manjar de uma estudando a outra. Eu passei muitos anos pensando que se estudasse harmonia, a improvisação viria meio de graça, meio de tabela ali pra mim, sabe? Então, eu virei o nerd da harmonia, né? Isso foi maravilhoso pra mim por muitos motivos. Eu me aprofundei em dezenas de sensações musicais que eu nunca tinha explorado, né? Muitos caminhos musicais incríveis, muitas texturas, muitas nuances. Mas a improvisação não veio de tabela. A harmonia me sugere, sim, muitos caminhos para eu improvisar. Só que a improvisação não é apenas o caminho. A improvisação é a caminhada. Eu sempre pontuo que a harmonia é como se fosse o cenário, né? E a melodia, ou a improvisação, é o ator. É o que o ator está fazendo. Então eu me vi, durante muito tempo, sabendo exatamente o que usar em cada situação, sobre cada acorde, tendo as escalas muito bem memorizadas, as sobreposições, as possibilidades, os modos, os intervalos, tudo aqui na minha cabeça, e mesmo assim eu não estava satisfeito com a minha improvisação. Bom, então eu elenquei aqui 4 pilares sobre o que é necessário estudar para que a sua improvisação suba de nível através de uma consciência melódica, né, que explore níveis mais interessantes de linguagem musical. Primeiro, a harmonia, ou a base que a harmonia nos dá. O conhecimento das escalas, dos acordes, dos arpejos, dos modos, dos intervalos, das sobreposições, das pentatônicas, isso, aquilo e aquilo outro. Isso é o que eu achava que seria suficiente para eu conseguir improvisar, mas é só um dos pilares. 2, rítmica. Gente, toda vez que eu converso com um grande improvisador, os caras enfatizam a importância da rítmica. O lance é você pensar numa distribuição das notas musicais, das frases, né? De maneira a envolver as notas numa dança com o groove, com a base, com a canção como um todo. E hoje eu aponto a rítmica como um dos pilares mais importantes, né? Talvez o ouvinte ouça ou se atente mais à questão da rítmica do que à escala que você escolheu para utilizar. Possivelmente a rítmica tem uma comunicação mais fluida do que a coisa das escalas, dos intervalos, dos arpejos, dos acordes em si. 3, a articulação. É a prática de alternar os sentidos melódicos no decorrer do seu fraseado. Basicamente, gente, a ideia melódica mais pobre que existe é uma escala ascendente, todas as notas com a mesma duração, com a mesma expressão, do grave pro agudo ali, só aquela escadinha assim, né? E é o que a gente costuma se viciar com muita facilidade por quando a gente memoriza o shape, né, pra executar a escala em alta velocidade. Articular é justamente fazer uso das notas musicais, mas não com uma ordenação assim tão rígida. É criar uma melodia que seja interessante de cantar. Imagina uma canção em que o tema principal, a melodia principal da canção, fosse assim, dó, é, mi, fa, sol, lá, si, dó, é, mi, fa, sol, lá, si, dó. Que besteira é essa? Que melodia é essa, cara? Que tema é esse que você fez? Bobo demais, não é não? Então, o que faz uma melodia soar interessante é justamente a alternância de sentidos melódicos. E esse é o terceiro pilar.
O quarto é a questão da expressão. É o acabamento, sabe? É o cuidadinho que você tem ali com as notas musicais. E aí isso vai englobar, por exemplo, a dinâmica, né? Que é o fato de você enfatizar algumas notas e esconder outras. A brincadeira rítmica também, às vezes você atrasa uma nota, coisa que às vezes nem consta na partitura. Se você for ler na partitura, a nota tá no lugarzinho certo dela ali, certo, entre aspas. Mas se você ouve a execução, a nota tá um pouquinho atrasada ali, numa coisa meio malandra, sabe? Engloba o uso de ornamentos musicais, né? Apogiaturas, grupetos, mordentes, glissandos, trinados, etc. Ou o que o seu instrumento oferecer de recurso, né? Bend, vibratos, harmônicos, etc. Então veja que a harmonia, estrito senso, ela se relaciona apenas com um desses quatro pilares. Os outros são estudos de improvisação mesmo. Estão fora, estão além da alçada da harmonia. E são estudos, pessoal, que se você não se dedicar para eles, simplesmente você não vai conseguir improvisar legal. Ou pelo menos improvisar para além do óbvio, sabe? Então se liga nesse recado aqui. A partir de 9 de maio vai rolar uma imersão ao estudo da improvisação em um grupo de WhatsApp. Eu tô reunindo uma galera super legal pra gente passar 3 semanas conversando, trocando materiais, trocando ideias, pra gente melhorar juntos a nossa linguagem musical, especificamente a nossa improvisação. Vão rolar 7 aulas ao vivo comigo, com muitas sugestões de exercícios que vocês vão poder me mandar e eu quero ver um por um. A gente vai explorar esses 4 pilares aí que eu elenquei pra vocês e você vai poder perceber como isso é capaz de abrir o leque de possibilidades, tá? E estimular incrivelmente a sua consciência musical, sua consciência melódica. Se você está afim de participar, você pode clicar no link que deve estar passando num card aqui em cima, ou simplesmente me chama no WhatsApp 34 97 14 9644. As vagas são limitadíssimas, porque eu quero poder conversar com todo mundo, atender todo mundo, ver os exercícios que cada pessoa me mandar. E se for muita gente, não tem como eu fazer isso, mas as vagas ainda estão abertas, beleza? Um abraço para todos vocês e tamo junto. Thank you.